Aparelho nenhum trata bruxismo. Por quê? Porque eu posso dar um aparelho para o meu paciente, uma placa oclusal, e o paciente continuar apertando os dentes no aparelho. Se ele está apertando os dentes no aparelho, continua hiperativando músculos, ele continua ainda levando a articulação para uma posição ruim em termos de dores, reposicionamento. O aparelho existe com uma única função: direcionar uma mandíbula que está livre através de um protocolo que eu ensinei o paciente como sair do bruxismo, para esse aparelho apenas direcionar a ATM para dizer: olha, agora que a ATM está livre, pode reposicionar, pode começar a caminhar para a sua posição correta. Não é para cá, nem para frente, é assim. O aparelho existe para isso, para ajudar a dar liberdade para essa articulação. É o que eu disse, aparelho nenhum trata bruxismo. Não, porque eu posso continuar apertando meus dentes no aparelho. Mas existe um protocolo que acompanha cada paciente, cada tipo de DTM.